Bem, mais uma vez vamos estar aqui fazendo um pontinho, ponto, ponto. Isso mesmo, ponto de crochê. Esse é um outro ponto que, gente, esse ponto aqui é o ponto mais simples que tem. Mais simples, é correntinho ponto alto, só. É os mais simples que tem. Então, por ser mais simples, já se inscreva no canal, já ative o sininho e deixa seu comentário, não esqueça, ou seu comentário no celular, tá bom? Bem, vamos lá, vamos começar aqui com 17 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Eu vou só confirmar se é 17 mesmo aqui no meu gráfico. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Gente, é 15. Mas eu vou aproveitar essas duas 17 aqui e vou colocar mais uma 18. Por quê? Porque você vai fazer 15 correntinhas e vai subir mais 3. Então, vai dar um total de 18, tá bom? Aí, desses 18, você vai colocar mais 2. Já vai entender o motivo. Por quê? Agora, você laça, conta. 1, 2, 3, 4, 5. Contou 5? Tá. 6, 7. No oitava correntinha, você vem e faz um ponto alto. Agora, você vai fazer duas correntinhas. Vai laçar, vai pular duas correntinhas de base. No próximo, você vem e faz um ponto alto. Mais uma vez, duas correntinhas, laça, pula duas correntinhas de base. No próximo, opa, um ponto alto. Um, dois, aqui, ponto alto. Faço duas correntinhas. Laço, uma, duas, no próximo aqui, um ponto alto. Mais duas correntinhas, lacei, pula dois, na última correntinha você vem e faz um ponto alto. Eu acho que não existe ponto fantasia mais fácil que este aqui, não é mesmo? E agora, Keila? Bem, agora vamos subir. Três correntinhas, uma, duas, três, que equivale a um ponto alto, vira, faz mais duas correntinhas de intervalo, laça e coloca aqui um ponto alto. E assim nós vamos. Duas correntinhas, passei aqui um ponto alto. Duas correntinhas, peraí, tem duas linhas aqui. Lacei aqui um ponto alto. Esse é um ponto quadradinho aqui que, nossa, não tem como falar que não sabe fazer, gente. Esse é o ponto mais fácil que existe. Agora, eu faço duas correntinhas, laço, conto duas correntinhas aqui. Na terceira, eu venho e faço um ponto alto. Faça mais duas carreiras com você, mas eu acho que nem precisa. Eu vou finalizar aqui já. Porque umas duas carreiras vai ser igualzinho a essa. Fácil, né? Gostou? Perfeito. Então, compartilhe nas redes sociais também para mais gente aprender. Compartilhe arte quiliquina. Até a próxima.